Olá, meu povo! Vem com a gente para a Feira de Caruaru. A gente deu uma passada lá para ver como é que tá, né, nesse período de pandemia. Fui levar nossa filha lá. Então vem com a gente e a gente descobriu uma novidade lá. Segue aí o vídeo que você vai ver qual foi a novidade. Uma novidade muito boa, arretada. Vem com a gente, Rosilu na estrada, vá! Aqui é o início da feira. Fala aí, Luciano. Patrimônio imaterial de Pernambuco. A gente tem famosa, né? A gente tem couro, tem artesanato, tem barro. As ruas divididas por ruas assim. Aí tem esses cantinhos assim, cheios de lojas. Vamos lá. Como todo mundo sabe, aqui tem a parte de roupa, de artesanato, de utensílio para casa, de cama, mesa e banho, artesanal bordado, trabalho com madeira, trabalho com couro. Tradição. A irreverência do nordestino. Você fez merda, ó. Ó, a irreverência do nordestino. Mania de grandeza. Ai, é barato, R$5. Manhã forte. Olha que lindo esse trabalho. Aí daqui você sai para cá. Essa outra parte da feira ali é uma espécie de sulanca. Ali tem roupa barata, bandeira ali, ó. Já comprei minha canga de Pernambuco. Tá lindo assim, ó. Bem organizado. Pessoal, aqui é Lu, do canal Rosilu na Estrada, na Feira de Caruaru. Essa parte que eu vou mostrar para vocês agora é o polo gastronômico da feira, inaugurada sexta-feira passada, e adorei, gostei muito. Eu comi aqui um bode guisado agora, menino, foi uma delícia. Então vocês que vieram aqui, né, para Caruaru, para conhecer a feira, venham aqui, procurem onde é o polo gastronômico e vocês vão encontrar. Interessante que são seis quiosques, seis restaurantes, e cada um tem um tema. O tema aqui não é São José, né? O tema aqui é Terra de Vitalino, o restaurante é São José. E tem outro, né? Com outros temas, sempre típico daqui, da nossa região. Esse aqui é o restaurante da Sueli e o tema é São João. Aqui você vai encontrar a comida típica nordestina. Esse aqui é o restaurante da Tia Bia e o tema é Luiz Gonzaga. De frente ao restaurante da Tia Bia, você vai encontrar esse espaço aqui, ó. Essa praça aqui que foi revitalizada para que as pessoas se encontrem. Ali a Via Rosa com a Lua, minha filha. É, já comprando artesanato. É, e o próximo restaurante é da Tia Guida. E o tema é o bacamarteiro. Aquele povo que fica dando tiro com um bacamarte. É típico da nossa região. Aqui é o bar do Heleno, do Heleno. E o último é o restaurante Maria Beata. O tema do restaurante é Lampião e Maria Bonita. E o do Heleno é Feira de Caruaru. Então, se vocês quiserem vierem aqui para Caruaru conhecer a feira, né, e os artesanatos, venham aqui no polo gastronômico e façam suas escolhas. Rosilu da Estrada. Aqui a parte de roupa,
Ali tem mais gente, né? Amontoada, assim, não vou não. Mas tá vendo, dá pra gente poder vir aqui na feira, tomando os devidos cuidados, sem aglomeração. Olha aí o bolo de pinga, tá vendo? Tem até do grande, ó. Haja pinga, viu? Olha aqui, meu povo. Ele é assim, ó. É um bolinho. Ai, peraí, deixa eu mostrar aqui. É um bolinho de pinga, ó. Bota a pinga aqui. E sai aqui. Olha, meu povo, aqui, ó. A barraca do boy. Aqui sempre eu venho comprar cestaria. Cada uma linda, olha. Essa aqui, olha. 15, essa aqui 10. Essa aqui 10. Essa 15. Esse aqui era 25, ele fez 22, tá procurando a tampa. E tem muito, tem bolsa, tem muita coisa legal aqui. Ó, tá vendo? Posso filmar, né, mãe? Oxe, fazer comercial. Olha aqui, ó, vou, eu tenho um canal. Barraca do Boia. Tamo junto. Olha aí, tá vendo? Tem bolsa, tem um bolsa daqui. Isso aqui, ó, pra casa. É lindo, fica lindo. Você também pode usar como chapecó. Tem muita coisa aqui. E os preços são excelentes. Vem valorizar o que é nosso, meu povo. Olha, muito tapete. Vamos embora. A gente tá na pandemia, mas com os devidos cuidados a gente consegue fazer as coisas. Não exagerando, nem se aglomerando. A feira tá funcionando. Então vem com a gente. Olha de piripiri, ó. Quanto é uma dessa, boy? Essa daqui fica de R$20, amiguinha. Olha aí, tá vendo? Vem a ver do boy aqui. E aquela ali é de Buriti, né? Aquele tapete ali é o do Buriti? Qual? É aqueles ali. Essa aqui é coco e bananeira. Coco e bananeira. E é carnaúba. Tá vendo, minha gente? Show de bola. E o precinho, olha. No boy é bom demais. E aí, meu povo, gostou do vídeo? Se gostou do vídeo, dá um like, compartilha, ajuda a gente com o canal, ajuda o canal a crescer. A gente quer atingir 10 mil inscritos, vem com a gente. Rosa e Lu na estrada, vá!